As festividades em comemoração ao dia de São João Batista, santo padroeiro da cidade, tiveram início na última quarta-feira, dia 22 de junho, onde no local já podia-se ter uma ideia da imensidão da festa, foram queimadas fogueiras menores, que serviram como anunciado de aperitivo para o dia 25, dia da queima da grande fogueira. Este ano, a Prefeitura Municipal e a paróquia enfeitaram muito mais as ruas. O comércio também caprichou nas decorações de vitrines e as crianças frequentaram as escolas caracterizadas desde o início da semana. Pessoas de toda a região, inclusive de outros estados, estiveram presentes. Estamos aqui curtindo a fogueira aqui, ó. Viemos lá de Foz do Iguaçu. Autoridades estaduais, regionais e municipais prestigiaram o evento. Afinal, esta festa tem crescido mais e mais a cada ano que passa. A programação da festa foi um show à parte. No sábado, dia 25, pela manhã, houve uma carreata pela cidade. Os fogos durante a queima da grande fogueira puderam ser vistos de vários pontos da cidade. Nesse momento, ainda havia grande movimentação de pessoas em direção ao parque, local onde havia muita gente, mas devido às fortes chuvas, muitos preferiram ir embora. O Corpo de Bombeiros esteve sempre presente para prevenir incêndios antecipados no pé da fogueira, o que poderia ocasionar uma queda antecipada. A fogueira foi planejada para queimar sequencialmente e cair vagarosamente conforme o fogo avança. Confira a partir de agora imagens da queima da maior fogueira do Brasil. Os caipiras presentes após a queima total da fogueira se deliciaram com um costelão assado nas brasas da mesma, pois somente alguns dias depois é que o calor se dissipa e permite a limpeza do local. Isso se dá pela quantia de madeira que é usada para a construção da fogueira, aproximadamente 200 metros cúbicos de eucalipto. Com imagens de Éder Taironi, para o VT Notícias, Volmar Miranda.